sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light. Da Long for Life de aí, Thiago falando, é uma honra estar aqui com vocês mais uma vez para trazer um rolê mais que especial para você, beleza? Viemos até Newport Beach, fica uma hora mais ou menos de Santa Mônica, da região de Venice. É um spot muito legal, vou mostrar pra vocês como é que é esse pico aqui. A cidade é sensacional, cara. Tem um spot assim, entre o lago e entre o mar. É, fica pertinho da praia. Cara, é sensacional esse lugar aqui. E eu recomendo vocês que vierem aqui pra região de Los Angeles, virem visitar esse spot aqui, beleza? A galera da Loaded tá chegando. O Mark Pons veio comigo. Tá todo mundo se preparando pra fazer esse rolê mais que especial aí. E eu quero ver vocês no nosso canal. Com certeza, beleza? Então se você não é inscrito, cara, se inscreve aí no canal, cara, não custa nada, beleza? Compartilha geral pra galera que com certeza você vai ajudar alguém aí no mundo do longboard, beleza? Curte esse vídeo, isso vai ajudar a gente bastante. E não se esqueça de ativar o sininho, as notificações pra ficar ligado sempre no mundo do longboard, beleza? Então eu vou fazer um rolê, vou dar uma esquentada. Hoje é dia de warm-up aqui em Newport Beach. Espero vocês aí e vem comigo que eu vou mostrar o rolê mais que especial pra vocês, beleza? Uou!
aqui em Newport Beach. Cara, eu tô muito impressionado com a galera aqui. A mulherada compareceu aqui na Califórnia, foi sensacional, cara. Mirella tá aqui, a Carol Maranhão tá aqui, a galera da Loda tá aqui, da Timber tá aqui. Cara, é assim, impressionante como a gente é bem recebido fora do Brasil também. O pessoal conhece a gente e eles adoram quando a gente vem andar junto e fazer parte da família do longboard. Então eu não tenho nem palavras para agradecer ao carinho que a galera da Loda me recebeu, que a galera da Timber também recebeu. A Mirella, cara, mora aqui há um tempão, a Carol, que mora aqui na Califórnia também. E, cara, queria agradecer vocês aí que estão assistindo o vídeo. E não se esquece de se inscrever no canal, dá o seu like aí, compartilha geral pra galera, cara. Venham conhecer esse spot aqui, o Newport Beach, que é sensacional. Eu recomendo você vir aqui andar de skate nesse spot, beleza? Tô chegando, estilo. E aí? Tá bem, vamos falar, vamos conversar um pouquinho com a Mirella. Mirella, e aí, como é que é morar aqui na Califórnia, velho? Caralho, do caralho. Mudem pra cá, venham conhecer, pelo menos. Califórnia é um lugar que merece ser visto. Merece ser visto, merece, né? Ser visto. Ó, eu vou dizer uma outra coisa pra vocês aí, cara. Se você tiver de passagem por Los Angeles, venha até Newport Beach. A Mirella que indicou esse spot aqui. Achei sensacional esse lugar, cara. É, foi uma indicação mais que especial. Eu só vim pra esse spot porque realmente a Mirella falou, cara, vem conhecer. E olha, eu vou falar pra vocês, venham conhecer. Venham, e quem precisar de qualquer dica, pode entrar em contato comigo. Tô aí pra vou deixar ajudar. Aqui, ó. Vou deixar aqui o contato da Mirella. Cara, o contato da Carol também. Também, Carol. Não? Carol rodou mais que eu acho. Carol já rodou mais que eu. Cara, vou falar a verdade pra vocês aí, cara. É, a gente tá pouco tempo andando aqui na Califórnia. E a gente acho que já andou mais do que o próprio pessoal que mora aqui. Porque o pessoal normalmente fica num spot, outro. Então a gente tá tentando trazer todo mundo junto, pra andar todo mundo junto. Hoje foi o warm-up session aqui em Newport. Amanhã vai ter o duck session lá em Santa Mônica. Cadê a Carol? Cadê a Carol? Carol, Carol. Vem cá fazer em português. Vem cá, quebrar a Bahia. É isso, é uma honra estar aqui com as meninas no rolê. Carol Maranhão tá aqui, ó, na Califórnia. A Mirella tá aqui, ó. Vou deixar o contato das minas aí pra vocês ficarem ligados. E, cara, Carol, como é que é aqui a vida, mano? Conta aí um pouquinho pra nós aí. Fala aí. Ela tem vergonha da câmera, ela engasgou. Eu não vou cortar. Eu não vou cortar essa cena de propósito. Eu tô com saudade do Brasil, se eu posso dizer. Então manda mensagem pra galera do Brasil aí, em português. Manda aí. Tô voltando. Tá voltando pra onde? Com você, pô. Ah, tá nada, velho. Não vou deixar, não. Vai ficar aqui na Califórnia. Mirella, quer mandar um recado pra alguém? Leva o Cello, por favor. Galera aí do Nordeste, saudade de todo mundo. Quem puder, vem me visitar, que tá difícil ir aí. Ah, tá difícil, cara. Eu nem saía daqui. Por mim, eu nem saía daqui, cara. Eu, sei lá, tô a fim de ser, até ser preso aqui, porque morar na cadeia aqui ainda é melhor. Ó, vem cá, Mirella. Vamos fechar esse vídeo. Vem cá, Carol. Ah, vem cá, Carol, vamos fechar esse vídeo. É uma honra ter vocês aqui. E um bom longboard pra nós!